aí, pessoal, aqui é o Dr. Reclama. E aí, tão nervosinho? Tão prechecudinho? Bom, galera, tem muita gente perguntando: e aí, doutor, o que, que o senhor achou do Moto E Plus? Novo Moto E Plus. Cara, por que, que tem Plus ali? Eu não sei, deve ter alguma coisa de especial. Aí eu fiquei pensando, já que a galera tá perguntando, né? Vamos então tentar entender por que de Plus ou Plus, sei lá. Bom, a gente já sabe que por ser um aparelho de entrada, tecnicamente, né, um aparelho de entrada no brioco, ele não suporta 5G, óbvio. Né? Agora, o que mais surpreende na Motorola, né, na Motorola, é o fato dela utilizar uma entrada de carregamento micro USB, né, 2.0. É, você não está ouvindo coisa não, é micro USB 2.0, tá? Um carregador de 5 watts, velho, 5 watts e 2 ampere hora, tá? Bom, se não bastasse isso aí, bom, tem um ponto positivo no meio dessa bagaça toda, que significa o quê? Ah, mas tem uma bateria que sai, doutor. O senhor está pegando no pé. Rapaz do céu, meu. De onde é que eles tiraram aquela bateria, meu? Você está de gozação comigo? 3 mil miliamperes daquele tamanho? Da onde que tiraram aquilo ali, cara? Voltaram 10 anos no tempo com aquela bateria? Ou será que é de péssima qualidade? Cara, ninguém mais tem uma bateria daquele tamanho ali, cara. Os aparelhos agora, as baterias são a metade daquele tamanho ali, com 3 mil miliamperes. Aquele tamanho de bateria ali era para ser 5 mil miliamperes no mínimo, né? Cara, de onde que eles tiraram aquela bateria, aquele tijolo bateria, né? Uma bateria do tamanho de um bonde, velho. Grotesca. Será que compraram uma liquidação da China? Só pode, né, velho? Só pode ser. Né? Carregador de 2 amperes hora, que dá 5 watts por hora, tá? Vem com uma tela IPS 6.1, tá? HD Plus, com 282 dpi. Cara, vamos traduzir? É uma tela IPS muito, mas muito ruim, com uma resolução muito baixa, velho. Isso aí ninguém vai te falar, é óbvio, né? Porque a maioria está tudo compradinho, tudo querendo vender aparelho, tudo querendo falar bonitinho para ganhar aparelho. Mas eu não ganho aparelho, então eu posso meter o pau, posso descer o pau na bagaça, né? Bom, se você acha que a barbada é boa, vem com capinha, só não vem pirulito, vai ficar magoadinho. Não vem pirulito, vem com uma capinha transparente, tá? Faltou o pirulito, faltou o pirulito. Mas o pirulito você sabe que é virtual, é no brioco de quem compra, né? Bom, e além de tudo, vem com aquela tela que a Motorola, né? Aquela tela que a Motorola, aquele design que a Motorola deixou, aquela gota no meio da tela, onde você olha para aquela gota e tem um buraco lá, um brioco na tela, que é onde fica ali a câmera. No meio da gota tem uma câmera e lá embaixo o famoso espaço do pensamento, que é aquele pedaço de vidro a mais na tela, para quando cair no chão, trincar, quebrar, e um pedaço de tela que tecnicamente não serve para nada, a não ser te fazer pensar. Por que tem aquele pedaço de tela? Para você entender, aquele pedaço de tela ali é que você paga por uma tela maior, mas ganha uma tela menor. Você não entendeu ainda? Bom, vamos lá. Cara, a Motorola realmente está entrando no naipe, está entrando na vibe da LG, né? E lançando aí, em pleno 2019, aparelho com 2 GB de RAM. Opa, mas não é RAM, né? Com 2 GB não chega a ser RAM. É o quê? Uma perereca enrustida, né? Um aparelho com 2 GB de RAM em 2019, com Android... Ai, pai, para! Só serve pra quê? Só pra trancar, né, velho? Diz a lenda, que o aparelho é resistente a respingo. Qual que é a experiência que eu tenho quando a Motorola diz que é resistente a respingo? Você já viu o aparelho? Você já viu os caras abrindo aquele aparelho ali? Significa que, tecnicamente, daquela maneira ali, que não é nem uma gaveta lateral com vedação, é aquela tampa, tecnicamente ele não é nem resistente a respingo, porque se você passar perto d'água, vai entrar para dentro do aparelho. Ele é uma canoa furada.
tá? Então esse negócio resistente a respingo significa fuja da água, mas fuja menos. E se você não está contente, ele vem com 32 GB de espaço interno, né? 32 GB de ROM, que é o quê? Sofrência completa. Quando você começar a instalar os programas, acabou o espaço interno. Para que você quer, né? Você comprou esse aparelho, você nem merece instalar programa. Fora o fato do aparelho nem rodar o AnTuTu. Doutor, mas por que ele não roda o AnTuTu? Porque ele vem com um incrível processador média bostreco Helio P22, né? O 6762. E vem com a CPU A53, Cortex A53. É um octa-core de 12 nanômetros que dizem gira a 2 GB. Vai saber? O AnTuTu não reconhece, o AIDA fica maluco. Resumindo, é o processador que suca o torradeira de novo no mercado. A Motorola inovando sempre, largando torradeira de bolso pra galera. Se você não tá contente com isso, fique tranquilo, a bateria sai e o corpo dele é de plástico. Significa o quê? Só pra arranhar, perder a cor, ficar aquele celularzinho de brinquedo depois de um ano, começa a descascar lá onde tem aquela pinturinha, sabe? Vai descascando, vai ficando aparecendo o fundo do plástico, vai parecendo celular de brinquedo. É isso aí. Ah, mas ele tem um sensor lá atrás. Tem um sensor lá atrás. Tem dois microfones, né? Um lá atrás perto do LED. Aí eu fico pensando, qual foi a faculdade que esse engenheiro estudou para botar um microfone, segundo microfone, lá atrás perto do LED? Resumindo, você pegou na mão e já pode estar tampando o microfone sem saber. Que porcaria. Não, só a Motorola para fazer isso, né? E o conector P2 é bem lá atrás. Significa o quê? Que uma batida, uma queda, você quebra o aparelho. Entendeu? Não vai quebrar mal o P2, vai quebrar o aparelho todo agora. Doutor, o senhor está pegando no pé da Motorola. Vai ver que eu estou pegando no pé da Motorola, né? Com o carregador micro USB 2.0 carregando a 5 watts, você já imaginou quanto tempo vai demorar para carregar essa bagaça, né? Bom, ele grava em Full HD, claro. Tem duas câmeras traseiras, né? Uma de 13 megapixels, com uma distância focal interessante, e uma de 2 megapixels, que é para profundidade. Sabe o que é aquela câmera de profundidade? É engana bobo. Por quê? Porque a frontal com 8 megapixels também faz o mesmo efeito sozinha. Aquela outra de 2 megapixels lá, que é um engana bobo, não serve para nada, só para enrolar as pessoas, para achar que vai ter um efeito melhor na fotografia da câmera traseira. Você acredita nisso? Nem eu. Eu não acredito nisso. Mas vamos lá, vamos deixar eles falar, né? Bom, que mais? Cara, quando você acha que já viu tudo, sabe aquele Bluetooth 4.2, aquele que já não reconhece mais nada, que não funciona com mais nada, esses aparelhos novos que estão saindo agora? Pois é, os caras colocaram no aparelho. Quer dizer, parece... Sabe qual é a impressão que me dá? A impressão que me dá é que parece que é tudo que é resto de tecnologia jogaram na bagaça, né? Bateria tamanho gigante das cavernas, né? Daquele tamanho com 3 mil miliômetros, Bluetooth 4.2, uma tela, cara, com uns PPI assim, ó, grotesco, opaca, uma tela assim, ó, não é grande coisa, tá? O som dele também é uma bagaça. A captação já deu pra ver que foi mal projetado, porque o microfone fica lá atrás, um dos microfones, né? A bagaça não roda AnTuTu, porque o AnTuTu não sabe o que é esse processador que suco alienígena, né? Cara, resumindo, processador média treco, média brosteco, Helio P22, né? Quem é que precisa de um celular com 2 GB de memória, torradeira de bolso e 32 de espaço interno, que é só para começar a sofrência? Câmeras que captam ruído, câmeras que apanham no escuro. Resumindo, cara, assim, ó, sério mesmo, a bagaça toda veio nesse aparelho. Se você acha que já viu tudo, você não viu nada ainda. A Motorola inovando, assim, ó, jogaram para lá tudo que foi coisa que já não é mais moda, que já é ultrapassada, Bluetooth ultrapassado, câmerazinha engana bobo, não é verdade? Uma tela michuruca, vagabunda, um processador torradeira,
pouca memória, pouco espaço interno, só para incomodar, um carregador slow motion e uma bateria gigante de 3 mil miliamperes. Quem é que quer uma belezura dessa? Só a bagatela de quase R$ 900, R$ 899. E outra, vem nas cores, né? Vem nas cores aqui, vamos ver as cores. Qual é as cores que vem? Vamos ver as cores que vem. Olha aqui, vamos lá, vamos dar uma olhadinha aqui. Vem nas cores grafite polido, cereja brilhante, olha que delícia, cereja brilhante, cereja purpurina, vermelho escuro, cara. Quem que precisa de mais que isso, velho, né? É, olha aí, deixa eu ver uma coisa aqui, vamos ver qual é a GPU. A GPU é uma PowerVR GE8320. Cara, sério mesmo, né? Tela de 6.1 polegadas, LCD. Vamos ver, vidro frontal, aqui não fala se é Gorilla Glass, então não tem como saber, não consegui ver, dei uma pesquisada, mas não consegui ver. Cara, quem que precisa de um celular em 2019 com 2 GB de RAM, 32 de espaço interno e um Helio P22, média bostreco? Quem que precisa de uma torradeira de bolso só para sofrer? Câmeras que captam ruído em média luz, né? A galera já tá reclamando. A tal câmera de profundidade, na verdade, a profundidade é da sua burrice, da sua ignorância, porque a frontal ainda tira foto melhor do que a traseira com a tal de profundidade. Dá pra acreditar nisso? Não, olha, eu morro e não vejo tudo. Uma saboneteira em pleno 2019. Olha, a Motorola está de parabéns. Bom, galera, o vídeo de hoje é: não comprem Motorola Moto E6 Plus Compus. É isso aí. Se gostou, se inscreve no canal. Se não gostou, se inscreve aí para ficar reclamando. Valeu, um abraço. No.